E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Cara, deixa o teu comentário aí. Fala o que tu achou aí das duas pedaleiras, os sons. Cara, eu sempre sigo uma linha de timbres, né, que eu já tenho na minha cabeça. Já timbrei aí cerca de 23 pedaleiras, certo? Inclusive, se você curtiu esses timbres aí e você tem alguma pedaleira desse tipo, cara, entre em contato comigo lá no Instagram, @joelsilvagtr, e lá eu vou estar te atendendo bem direitinho, te passando os IES, te passando algumas dicas de timbragem. Hoje eu vou estar falando aqui sobre o que eu acho dessas duas pedaleiras, e para essas duas pedaleiras eu tenho indicações totalmente diferentes uma das outras, né?
Então, assim, vai depender muito de quem está comprando, qual é a necessidade do guitarrista, sabe? A Ampero 2, sem sombra de dúvida, é a que tem o melhor timbre, né? A melhor resolução final do som. Mas de repente o cara não tem outros pedais para somar, ou não tem um controlador MIDI, ou o cara só quer chegar e colocar a pedaleira lá no chão e sair tocando, saca? Então, nesse caso, eu indico a Valitor GP200. E cara, se você ainda não é inscrito nesse canal, cara, se inscreve agora, deixa o teu like, compartilha esse vídeo aqui no final pra galera, pra gente espalhar esse vídeo, essas informações aqui, que com certeza vai ajudar muita gente. Vamos aqui para o que interessa. Eu não tô com as duas pedaleiras aqui, eu peguei esses áudios de outras comparações que eu fiz, ok? E aí a gente tá aqui para falar sobre as duas pedaleiras. Mostrei aí no início para vocês um pouco dos timbres que eu consegui chegar nas duas pedaleiras. E agora eu vou falar sobre uma e outra. Questão da robustez. Cara, a Ampero, ela tem uma cara de ser, a carcaça dela ser um pouquinho mais resistente, sabe? Mas ela tem aquela tela ali, touch. Cara, eu tenho mau medo de ter uma pedaleira daquela por conta daquela tela, né? Sei lá, a gente toca nos palcos, nos lugares aí da vida, e chega, às vezes alguém chega, passa, chuta e sei lá. Ou então você bota dentro de um bag, alguém, sei lá, coloca um outro instrumento. Cara, dá um certo medo, né, em relação a isso. Mas tem muita gente que já colocou aí uma película, né, e aí consegue proteger mais. Mas a carcaça dela é até legal, bem, bem interessante. Em relação à carcaça lá da Valitor GP200, cara, é uma carcaçazinha que ela tem ali os seus pontos, certo? Os botãozinhos dela eu não achei tão resistente. Eu não sei por quanto tempo você mexendo, rodando botão, não sei quantos anos você vai conseguir ter aqueles mesmos botão ali configurável, como você pega uma GT10 da vida, uma GT100, pedaleiras que tem que uns 10 anos aí de uso já, ou pedaleiras que tem até mais, como pode HD500, né? Você vai lá e mexe e tal, tranquilo. Eu já ouvi relatos de pessoas que teve problemas nos FUT da Pod, né? Mas sim, voltando para Valitor, eu achei um pouquinho resistente algumas partes ali da pedaleira, mas tem partes ali que você vê que realmente é um pouco frágil. Então, detalhe, galera, eu tô sempre falando aqui sobre a Valitor GP200, não a GP200 LT. Em relação ao valor, todo mundo sabe que a Ampero 2, ela é praticamente quase o dobro de valor do que a Valitor, né? E aí entra mais outro ponto, certo? O primeiro ponto é que tipo de guitarrista você é, se você quer um som mais refinado e quer usar um controlador MIDI e quer usar pedais por fora. Inclusive, galera, eu tô com uma parceria com o meu brother que se chama Alex, certo? Inclusive, vai sair um vídeo falando sobre esse meu controlador MIDI aqui. Ó, esse aqui é um controlador MIDI. Inclusive, recomendo demais. Cara, isso aqui é uma mão na roda. Inclusive, para você que tem Ampero Stomp 2, cara, isso aqui resolve alguns bugs e problemas que a Ampero tem, como por exemplo o tap tempo. Cara, ele fez um sistema top que você consegue ter um tap tempo global, seja lá onde você decidir aqui, e cada preset que você vai mudando na Ampero, você consegue ter o mesmo tempo para todos os presets. Isso, quem é o usuário de Ampero sabe que isso é um problema. Aqui você tem 5 bancos e você, em cada 5 bancos, você tem 6 FUTs para você salvar. Se você salvar um tap tempo, aí no caso você vai ter 5, né? Mas cara, é muita coisa, muita coisa. Eu tenho o meu setup, vocês sabem que eu uso uma Saturno com os meus pedais por fora. Eu uso a Saturno porque eu preciso de pedais por fora e aí ela faz a comutação. Aqui eu não tenho a possibilidade de comutar, mas ela faz um controle MIDI muito top. Esse aqui é o meu setup para viagens aéreas, né? Tô colocando, galera, só esse pedalboardzinho aqui com um controlador e HX dentro da minha bolsa, que vai com as roupas, e já foi, tá ligado? Já era. Então, assim, você precisa de um controlador como esse
E se você se interessar nesse controlador, cara, entre em contato comigo lá no Instagram, que eu vou te passar o contato lá do Alex, tudo direitinho, você pode fazer encomenda com ele. Inclusive é muito barato, ele faz personalizado, por exemplo, esse daqui ele personalizou do jeito, na pegada da HX, né? Você pode ter a personalização para a cor da tua pedaleira aí, ou de repente a própria Ampero 2, você vai conseguir ter ela branquinha e tal, bonitinha ali para combinar com ela. Cara, isso é muito interessante. Então, para o guitarrista que quer usar a Ampero 2, quer ter um timbre mais refinado, cara, você tem que ter um controlador desse, ou pedais por fora também, né? Mas só a pedaleira e um controlador desse, cara, já resolve muita coisa. Já a Valiton, você já tem vários futs ali que você consegue salvar e acionar e chegar nos efeitos de forma mais rápida. Você tem ali um pedal de expressão que você pode salvar um AMI, salvar um AUAI e por aí vai. E galera, outra coisa é a questão da edição, né? Você consegue ter uma tela maior ali com a Ampero. Já vale você ter uma telazinha menor. A diferença também de cores, nitidez ali da Ampero, cara, é sensacional. Você tem uma tela ali, cara, muito fácil de editar, né? No dedo mesmo, no touchscreen, você consegue ali chegar no seu som. Já a Valiton tem aqueles botõezinhos, como eu falei aí. Os botõezinhos eu não acredito que seja tão confiável assim, ok? E em questão de mais edição, se você quer ter mais controlabilidade, você entra no teu PC ou no teu MacBook e você consegue baixar o editor das duas pedaleiras, né? E assim, quando entra na parte do editor, cara, as duas pedaleiras são fáceis, não são difíceis, são bem fáceis de você encontrar os parâmetros e tal, e mexer, puxar, tirar um som, abrir outro som. A questão dos timbres, né? Como eu falei no início, eu acho o timbre da Ampero bem mais refinado. Você tem duas cadeias ali, você consegue abrir um dual amp, dois delays e tal, né? Coisa que já na Valiton GP200, cara, não faz, né? Não faz. Você não tem um send return na Valiton GP200. Já a Ampero, você tem um send return interessante. Porque justamente ela é pequenininha, ela é estompa, só tem 3 foot. E aí você tem que somar ou com um controlador ou com pedais, né? Ou fazer a mistura dos dois, que é o que eu faço no meu setup maior. Em questão dos sons, dos timbres, cara, infelizmente, a questão dos pitch, né? A questão dos oitavador, cara, nenhuma das duas pedaleiras são tão interessantes nesse requisito. Mas a Ampero 2 é muito melhor nos reverbs, nos delays, saca? Eu achei vários drives bem mais interessantes do que da Valiton, sendo que nós estamos comparando pedaleiras aqui que não estão na mesma faixa etária de valor ali, né? A gente está basicamente assim, né? Uma que tá 2.200, a outra tá 1.400, isso sem imposto, certo, galera? E eu tô falando basicamente o que cada um entrega, o que cada um pode te oferecer aí como guitarrista, beleza? E galera, no mais é isso. Eu curti os drives das duas, mas eu acho que o drive da Ampero chega a ser um pouquinho melhor, beleza? Questão dos coros. Eu achei o Chorus também da Valiton bem interessante, não é ruim. Também o Chorus da Ampero bem interessante também. Então, em relação a alguns efeitos de modulação, cara, não tem muita diferença, certo? Eu não percebi. Agora, se for falar de reverb, delays, aí é outra coisa, né? Mas essas modulação phase e tal, essas coisas, cara, achei muito parecido. Beleza, galera? Então é isso aí. Se você curtiu os timbres, entre em contato comigo lá no Instagram, @joelsilvagtr, e vou estar te atendendo lá direitinho. Beleza? Cara, se você curtiu esse vídeo, deixa o teu like mais uma vez. Escreve aí no comentário o que tu achou desse vídeo. Compartilha com a galera aí. Beleza? Então é isso aí, galera. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!